Consulta popular lorong Tolulu, pulang Agosto, inang rihung ida atu sia-sia nulu resisia, uda realiza sampo si acordo entre Governo Republika Indonesia no Republika Portugal, iha lorong lima, pulang Mayu, inang rihung ida atu sia-sia nulu resisual. Nomos tang luta ku si povo Timor-Leste, liugu si frente clandestina, valentil, frente diplomacia no comunidade internacional. Foi, acordo ne, Nações Unidade estabelece que era esta missão da PULO, Munara Muntayev, pode preparar consulta popular. Acordo ne, por consequência do povo Timor-Leste, vive na farra perua, pro autonomia especial, no pro independência. Por opção política rua ne, se causa russa instabilidade em Timor-Leste, vive uluk hanaran Timor-Timor, dar província barbanulo racinito, Rússia República Indonésia. Bem, gira calendário processo da consulta popular na Rússia, demorou a ser a Rússia opção Guané, a tudo que era ida ira com emoção, opção política. Pro autonomia neve reta suporta a Rússia militar Indonésia, a reforma grupo militar, por rala pressão da pro-independência. Violência acontece quase em território tomado, ameaça verbal, violência física, o massacre acontece. Mas que não é, povo Timor-Leste, viu povo pró-independência, com paciência, carmete em princípio matebian, moris ukun rasikan. Loron Tolunulu, pulang Agosto iha onoin, emanadoron babota iha Centro Consulta Popular Sira. Consulta Popular uma forma russo opinião do público, e organiza russi Nações Unidade, com a vacina, cara feita, autonomia especial russi Indonésia. Resultado maioria povo Timor-Leste rejeita autonomia especial no Hakara Dalam do Ukun Rasikan. Thank you.